Todos os jogos eu puxava reza, fazia tudo com os caras, puxava reza. Depois que eu machuquei, a corrente toda era comigo. Tá. Quando ia ter um bate-papo antes do jogo, o Parreira, fera, fica aqui comigo, vamos conversar com os caras, a gente conversava tudo. Aí no último dia, né, final, 24 anos sem ganhar, cheio de moral, eu cresci. Hein? Sou um Zico, um Pelé, com Maradona junto, os três. Aí começa a falar, mas assim, Deus disse, tu vai falar bem, mas vamos deixar pro final, que tu vai aguardar. Aí eu reúno os jogadores, vamos lá, todo mundo, fera, como é que é? Eu falei, gente, agora acabou, agora é seriedade. Eu brincava até o aquecimento, terminava o aquecimento, eu parava e dali eu ia com eles até lá, voltava no banco, mas eu levava eles até a boca mesmo, e vamos, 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 e voltava pro banco. Aí nesse dia eu comecei a falar do povo brasileiro, 24 anos sem ganhar, né, o nosso povo, a gente precisa. Aí falei muito bonito, eu toquei no coração dos caras. Outra coisa, você sabe, Ayrton Senna morreu naquele ano, Foi, foi. dia 1º de maio, né, eu me lembrei também, né, eu digo, ó, o Ayrton sempre foi um exemplo pra gente, pô, perdemos o maior ídolo, e o Brasil precisa de ídolos, e a gente tem condições de ser ídolo. Zico, família, Foi. papagaio, falei de tudo, do cachorro, e os caras, todo mundo, é isso aí, fera, como é que é, fera? Aí eu devia ter parado. É. Tava bom, Zico. Tava tudo bom, já tava Já valendo. tava, vai pro jogo, joga, porra. Pra que tu vai falar mais? Aí eu lembro de um grupo de japoneses É. que Zico conhece. Eu falei, gente, eu queria falar pra vocês de um grupo de japoneses que iam pela pátria. Eu sabia o nome do japonês, tava aqui, ó. O grupo de japoneses que ia pela sua pátria. Pela guerra, ia pra Eles guerra. pegavam, eles iam pra guerra, ele pegava um tanque de gasolina. Aquele tanque dava 500. 1.000 quilômetros, ele ia, ele se matava. O tanque só dava ali. Ali, ou ele morria, ou ele jogava e matava o inimigo. É o que a gente vai fazer hoje. A gente vai jogar nossas forças dentro do Brasil, vai ser campeão. Aí todo mundo, quem é, fera? Quem é? Começaram a perguntar quem É. é. Aí a cabeça do nordestino deu bom. Aí já veio um segundo nome. O primeiro estava certo. Certo, Aí os caras, quem é, fera? Quem é, fera? Aí veio um segundo nome, veio um terceiro nome. Eu falei, porra, tem que soltar isso, tá dando merda. Aí esse grupo de japoneses, eu falando, enrolando os caras, né? Aí aquele silêncio, os caras, quem é? Aí silêncio, eu digo, eu tenho que soltar. Falei, aquele de grupo dos japoneses que morriam pela pátria. Aí eu digo, vai agora. Os Kawasaki. Aí silêncio. Aí Romário aqui do meu lado falou, porra, tu é burro pra cacete. Não é Kawasaki não, porra, é kamikaze, porra. Aí tem que ganhar o Tem que título, ganhar não o tem? título, tem. Tem. Aí o Zinho fala, isso é a maior palestra de todos os tempos. O nego tá rindo ali, pode rir mesmo, que a gente tá em casa, pô. Eu, né, Zigão? Pô, aí eu falei, puta merda, os Kawasaki, era o Gil. Eu falei, os Kawasaki, eu Treinou e tudo, treinei tudo, o dia todo concentrado. Fez aquecimento, alonguei. Alô, Os caras dizem, pô, para de entrar em campo. o Kawasaki é moto, é o kamikaze, tu é burro. Aí os caras me. E homem lá de cima te puxando, te para puxando, por aí, para, porra, tu não fala mais, atua calado. Aí brinquei tudinho, aí a gente foi, aí o Zinho, até quando encontrei, porra, aquilo foi a maior de toda, aí cada aquilo deixou a gente leve, tava todo leve. Mundo tenso, vamos Lindo, embora. leve e solto. Então essas histórias de Copa do Mundo legal também, Zico, assim, porque a gente Que é fala, melhor mas do que isso, é não tem, melhor, né? não tem, e outra coisa, é o que eu digo, é o que a gente deixa pra vida.